Noite de sexta-feira, um trabalho de fiscalização de trânsito foi realizado pela equipe de Detran da cidade de Porto Velho. É um trabalho itinerante, eles já estão realizando esse trabalho desde o começo da semana e na sexta-feira coincidiu de estar aqui na cidade de Cacoal. Converso agora com a Adriana, que é a chefe de fiscalização. Um trabalho itinerante que vocês vêm fazendo aí. Qual o objetivo desse trabalho? Então, a gente, na realidade, a gente está desde o começo do ano e a gente está desenvolvendo várias ações, né? Hoje, aqui em Cacoal, a gente está fazendo a fiscalização Lei Seca, que é uma fiscalização justamente para coibir o alcoolismo no trânsito, né? Mas a gente, ao decorrer da semana, a gente desenvolve várias atividades e uma delas é a Duas Rodas, Uma Só Vida, que é outra atividade focada para os motociclistas. Então a gente não é só uma questão, né, de estar aqui fazendo lei seca, mas é uma questão de estar cuidando do trânsito em si. O Jones é daqui da cidade de Cacoal. Jones, esse trabalho que está sendo realizado aqui nessa operação, ela é repressiva ou ela é educativa? A Operação Lei Seca, ela é uma operação mais repressiva porque o objetivo dela é coibir a combinação álcool-direção. Então, esse trabalho que está sendo realizado nessa noite, assim como aqui na Rio de Janeiro, poderia estar acontecendo em outras vias aqui da cidade. Poderia estar acontecendo em outras vias da cidade e também como pode acontecer no estado como um todo, né? Aqui com a Adriana. Adriana, é uma equipe que não é aqui do município de Cacoal, é uma equipe que ela é um trabalho em conjunto com pessoas de outros municípios que estão realizando. Como é que está formada essa equipe que está fazendo esse trabalho aqui hoje em Cacoal? Então, nós somos uma equipe de Porto Velho e aí a gente vai para as regionais e a gente compõe junto com eles, né? As regionais que eu falo são os nossos municípios principais. Então, hoje eu posso estar aqui na regional do Café, amanhã eu posso estar na regional do Cone Sul, que é Vilhena. Então, é um trabalho que abrange tudo, é um conjunto todo.